Eu vi que tu ficava ligado na Giza, não era? Demais, a Giza é a minha inspiração. Ela tem uma voz lindíssima, né, cara? N eu não sei o que, que ela tem, cara, só falando bom dia, tu já fica assim, meu Deus. E... É isso. Não, e tu sabe o que eu acho legal na voz da Giza? <laughs> é porque tu sabe que a voz da gente, ela envelhece, né? É sim, natural. Sim. É só tu ver, por exemplo, o que aconteceu com Zezé de Camargo. É, aí as pessoas criticam, tá certo que o Zezé ele usou a voz dele errada durante muito tempo, né? A uhum. postação dele estava Não, ele não tinha técnica. Uhum. Ele era só. Era na força mesmo, né? Força do ódio. É. Não, isso para quem tá começando, tudo bem, mas o cara que vai construir uma carreira e vai fazer um monte de show, ele, o certo era ele aprender estudar, técnica, ele estudar, estudar, né? para poder. Estudar. o Zezé não fez isso. Aliás, na minha opinião, o Zezé é um dos maiores compositores do, do, do Brasil. É, dentro do segmento dele acho inclusive que é um dos maiores cantores mas o Zezé estragou a voz dele uhum. é, cantando errado mas há um outro fator também que é que, é, que é a que é a idade né a voz ela envelhece uhum. a, a... mas eu acho interessante que a voz da Gisa eu tenho a impressão de que ela não envelhece tem algumas pessoas que são assim quer ver um que eu tenho a impressão que a voz não envelhece é o Guilherme Briggs é verdade não envelhece, Briggs, parece é. que a voz dele não envelhece tem uma outra, outra dubladora, como é o nome daquela Ian, que a gente gosta da voz dela, que, que ela é uma senhora já. e... Cara, eu acho que tem muito dublador que, sei lá, tu, tu escuta a voz do personagem, a voz, sei lá, do jovem, do adolescente. É. Aí tu vai conhecer o dublador, é uma pessoa idosa já. É, mas tem um é, é, Brando, tem... que é o seu peruca e tudo que ele dubla parece que tem voz velha. Ele já até parece <laughs> <dele> <no> O nome é, do cara, esqueci. Um é, do mas pô, ele, mas ele fazia o, do... o... Isso, Orlando Drummond. Orlando. Mas o Orlando, ele fazia, ele fazia o, o... o... O Salsicha, não, mas o Scooby-Doo. É mesmo. Era ele que fazia <laughs> o Scooby-Doo. E o Scooby-Doo não é velho. Aí... Scooby-Doo não é velho. É, Scooby-Doo não é velho. <laughs> é. Tem uma, uma dubladora também que ela tem, a voz, ela tem a voz belíssima, inclusive a voz dela é muito sensual. E ela é uma senhora já. Mas a voz dela não envelheceu. Como é o nome dela aí? A voz da Gisele. Daí era né? Com todo o respeito, Gisele, a tua voz é. Não sei. Tem algum encanto assim. Porque eu acho que. Quando eu falei isso pra ela, ela ficou embolada. Eu falei assim: Não, que eu escuto a tua voz desde criança. Ela Qual é, pô? Mas é porque tinha aquele programa FMP 106,9 FMPB. Bom, bom dia, eu ego, é, bom dia. A voz já sentia assim ativava, alguma coisa. né? É, eu acordava irritado, porque meu pai, ele sempre foi viciado em som, entendeu? E aí ele fazia um som do tamanho dessa parede aqui que ficava tremendo as panelas da minha mãe, minha mãe ficava bolada. E aí ele, ele tinha um costume de não deixar a gente dormir até tarde. Eu nunca dormia até tarde, até 10 horas da noite, ah, meio-dia. Nunca, nunca aconteceu isso comigo. Só quando eu tava morando sozinho. E aí, tipo, 7 horas da manhã, 6 e meia, ele já botava o som alto. Out... Ainda bem que era uma música massa. Não era tocando Cassiane, não, né? Não, graças a Deus não. Quem, rapaz? Não disse um negócio desse. <laughs> Ô, cara, tá aí, <laughs> Tamo junto, hein? É nóis. Mas falando Como em cantora gospel, hum. ó. E aí é que, é que eu digo a pessoa tem que, tomar, tem que tomar os cuidados. Por exemplo, a Aline Barros tem gente que não gosta da voz dela, né? Mas eu, eu respeito muito a carreira dela, porque. A Aline conseguiu ser, dentro do segmento evangélico, uma artista incrível, que até ultrapassou a barreira da, da do gênero, não do foi? gênero, Do gênero do gênero. Ela gosta. é uma diva pop pra muita gente. É, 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 é então ela é. Mas eu, eu, quero, <laughs> eu quero um código disso. A Aline Barros é uma diva pop? A Aline Barros é uma diva pop pra muita gente. É, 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 é sério! Não, e, eu tô concordando. Agora, e... outro, dia, outro dia eu vi, eu vi um, um, um vídeo dela ela cantando o pessoal criticando porque ela deu uma desafinadinha e tal uhum. é cantando uma das músicas dela que ela ela puxa um tom altíssimo né uma história de poder é a minha vida. Oh, me chama pelo nome então essa música é na a voz dela usa minha história é. ressuscita o tomou. E, e aí ela velo antes é, ia fazer um louvor aqui e ela não conseguiu ela não conseguiu chegar no tom Sim. que ela conseguia antes ou seja Aí a pessoa ela tem que tomar consciência. Tipo assim, ah, já cheguei na idade, minha voz envelheceu, peraí, deixa eu baixar meio o tom aqui da música. Deixa eu... Não adianta a pessoa continuar querendo cantar no mesmo tom que ela cantava 20 anos atrás. Que pois vai dar errado. Vai se dar estudar, errado. se estudar, dá certo. Pois é, mas Porque... por, mais que a, por mais que a pessoa estique, estique isso. Vai chegar uma hora que realmente é necessário baixar um pouquinho.